Se liga nessa faca japonesa artesanal que veio para eu afiar com um monte de dente. Eu comecei testando uma das melhores pedras diamantadas do mundo e tirei muito material. Antes que você me pergunte, a gente não tem ela para vender, mas eu encontrei o link que tá na descrição. Depois fui para a clássica, a pedra baratinha, Carbonundum 120-320. Tirei a ferrugem com borracha para ferrugem, pedra 1000. Depois eu fui trabalhando ela toda na lixa e nos compostos abrasivos. Passei na pedra 3000 para finalizar e dá uma olhada como essa faca tá cortando. Gostou? Me segue para mais dicas.